Na noite deste sábado, a 16ª Delegacia Regional aqui do município de Bacabal continua movimentada. Dessa vez, um homem identificado como Edivan acabou sendo preso pela equipe da Polícia Militar na cidade de São Luís Gonzaga. De acordo com as informações, a Polícia Militar já monitorava uma boca de fumo de um homem identificado apenas como Bolsonaro, conhecido como Bolsonaro. Mas não é o Bolsonaro presidente, não. É um indivíduo que é suspeito de tráfico de droga lá no município de São Luís Gonzaga. A equipe da Polícia Militar, ao chegar no local, esses elementos fugiram, mas deixando para trás o Edivan, que ainda tentou empreender fuga. Mas a equipe da Polícia Militar, comandada pelo sargento Nats, conseguiu colocar a mão no mesmo e conduzir aqui para a 16ª Delegacia Regional de Bacabal. O que de fato aconteceu, né? O certo é que tem uma pessoa que está sendo conduzida aqui por parte da Polícia Militar aqui para a 16ª Delegacia Regional de Bacabal. Acompanhe nesse momento a descida em que esse homem está agora sendo levado aqui para as dependências da 16ª Delegacia Regional aqui do município. E nós vamos já entender sobre esse caso, né? Vamos acompanhando aqui. Guarnição do município de São Luís Gonzaga conduzindo esse jovem. Vamos saber. Segura informações, tráfico de droga, né, rapaz? Olha aí. Olha, você acompanha aí que são vários materiais aí entorpecentes, embaladinhos, similar à maconha. Também algum dinheiro em espécie e moedas. E um facão aqui que está sendo apresentado no balcão da permanência aqui da 16ª Delegacia Regional de Bacabal. Nós vamos saber já já informações com ele aqui. Meu nome é Edivan. Edivan, e sobre esse negócio aí, Edivan? Silva Frazão. Edivan, sobre essa ocorrência, Edivan? Tem envolvimento com o tráfico de droga lá? Não. Não, né? De quem é essa droga aí? Ah, não sei de quem é. Minha não é, não. Como tu ia comprar lá na boca de fumo? Aí tu sabe o nome da se eu tivesse comprado aí, eu ia dizer que era minha, mas não deu tempo de eu comprar. Aí tu não conhece o dono da boca de fumo, não? Não, moço, rapaz, pelo amor de Deus, vamos... Foi encontrado contigo, vai? Vamos tirar esse daqui de mim ou não, que eu vou ficar sendo... Pois é, mas aí eu tô sendo... Tô sendo julgado sem o dever. Já tem passagem já? Foi preso já, velho? Eu não, pô. Por que tá sendo conduzido? Tava indo na hora comprar droga. Aí te encontraram lá e pegaram, foi? Foi, parece, né? Tava indo comprar droga no momento. É. Aí, o Edivan tá sendo. Tava indo comprar droga? Era. Aí a polícia passou na hora. Tá aqui trazendo as informações pra você. E agora como é que fica a situação, Edivan? Aí, ó, aí, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Algemado, tu não tava lá? Não, não é algema. Olha aqui as mãos aí, fi, ó. Trabalhador. É, rapaz. Foi laranjada pra ti aí. Fodido, não, rapaz. Foi laranjada pra ti aí, foi? Acho que foi, né, sim. Quando tem. Quando tinha, era. Consumia. Agora, como é que consome o preso aqui? Não foi pego comigo, não, fia. Lá no local, né? É. Correu todo mundo, só eu que fiquei na laranjada. Assim mesmo. De quem é lá o local lá? De quem é a residência lá que foi encontrada aí? Tá aí, né? O Edivan sendo apresentado aqui na 16ª Delegacia Regional de Bacabal, suspeito aí de tráfico de droga, com envolvimento, né? E a equipe da Polícia Militar está apresentando aqui todo o material nesse momento aí. Veja que você vê várias trouxinhas aqui similar à maconha, né? Dinheiro em espécie, moeda, todo esse material que vai ser apresentado aqui na 16ª Delegacia Regional de Bacabal, do Edivan, diretamente da cidade de São Luís Gonzaga, né? E nós vamos conversar agora também com a equipe da Polícia Militar que fez aí a prisão do Edivan e vamos entender mais sobre esse caso, né? Se ele teria envolvimento ou se realmente ele estaria indo comprar e acabou caindo aí nas mãos da polícia, a casa caiu para ele. Nesse momento, nós vamos acompanhar aqui essa ocorrência. E o sargento Natson, com toda a equipe, está aqui apresentando o Edivan
na 16ª Delegacia Regional de Bacabal. Assumimos recentemente o comando da cidade de São Luís Gonzaga e cumprindo as determinações da comandante do nosso batalhão Major Leila e do nosso comandante de companhia Tenente Alain, acabamos mapeando as principais cabeças do tráfico de drogas na cidade de São Luís Gonzaga. Entre elas estaria um indivíduo conhecido como Bolsonaro. Na noite de hoje, ao efetuarmos rondas nas proximidades da residência de Bolsonaro, identificamos uma movimentação atípica, muito comum no tráfico de drogas, e ao nos aproximarmos houve uma grande fuga de indivíduos naquela localidade. Indivíduos que acabaram ganhando o mato pelos fundos, teriam fugido naquela ocasião o próprio indivíduo conhecido como Bolsonaro e o outro conhecido como Solano. O terceiro indivíduo, nós conseguimos efetuar sua captura em uma densa área de mato, né? E todo esse material foi encontrado naquela ocasião, que seria proveniente aí já do tráfico de drogas. Segundo informações, ele estaria indo comprar lá no local, né? Segundo o que ele alega, é que ele estaria ali para comprar. Mas, de fato, naquele momento ali, naquela escuridão, ele estava próximo da droga também e tentou empreender fuga, inclusive, né? E não cabe agora a gente dizer se ele é o proprietário da droga, não. O fato é que foi encontrado flagrante, tem a materialidade e será apresentado por essa prática. Já tem alguma passagem pela equipe da polícia? Segundo ele, não. A polícia militar apertando o cerco agora lá na cidade de São Luís Gonzaga. Exatamente. Conforme já falei, estamos cumprindo determinações do nosso comando e estamos intensificando, né, e sufocando o tráfico de drogas por ser um crime que vem aí assolando a nossa sociedade, não só aqui, como toda a região. Quais procedimentos serão feitos a partir de agora? Será apresentado com toda a materialidade ali encontrada e certamente a autoridade judiciária ali, a autoridade policial, estará aí configurando aí, mediante as circunstâncias da prisão, ele deverá responder por essa prática criminosa de tráfico de drogas.